curta o nosso vídeo e assista até o final, pois... Assista até o fim, se não... Oi? Tá jogando, é? É. Pra vocês verem, ó, sabe como é que eu derroto você fazendo metal toda hora? Porque eu treino. É igual, é um esporte, né? Eu treino na história, aqui, ó. Eu tô na história, como vocês podem ver. E eu sou órgão. Sou esse daí, ó. Sou esse bonitão aqui, ó. Bonitão, é? Ó, me ajuda. É bonitão aqui. E ele dá peteleco. Viu? Peteleco, parece uma pedra. Na verdade, uma tartaruga alienígena. Ah, tartaruga. E ele pega uma pedra só com uma mão. Que é isso? Só com uma mão. Ó, e ele também, eu quero dizer que ele faz umas coisas loucas pra caramba. Opa, isso. Ó. Ele tá com a pedra na mão? É. Mas só que ele consegue dar um ataque no pessoal lá. Que dá um pouquinho de dano. Ele pega, aí depois eu continuo balançando. E depois o que acontece? Eu giro, aí depois cai no chão como se fosse um super cocô caindo no chão. Entendeu? Não. E ó, fiquei vermelho. Porque destruiu o cristal? É. Mas aquele cristal não é o cristal da missão? Eu sei, mas o cristal da missão também faz isso. Olha, aquele do chifre, Baragon. É. Completo. Olha o meu tamanho agora. Eu já era grande. Ah, e pra dizer a verdade, quando você liberar o negócio dos alienígenas, ordem 50 mil, tá? É a facção, né? É. Facção dos alienígenas. E pra dizer a verdade, 50 mil é muito. Muito, muito mesmo. É, mas você vai acumulando pontos à medida que vai jogando, né? É. Ah, eu vou completar essa missão e vocês vão ver que eu vou ganhar pontos, tá? Vou mostrar onde que ganha pontos. Jet Jaguar. Ele não tá mexendo, não. Mega Gears. Mega Gears. Você vai lutar com os dois? Não, é só destruir prédio que eu ganho. Só destruir prédio ganha? É, porque eles vão lutar entre si. Ah, tá. Vocês vão ver. Eu vou completar isso e com muito pouco. Apenas destruindo prédio. É. Porque... E aí os outros dois vão lutar. É. Legal, né, gente? Assim é muito fácil, né? Por isso que eu consigo completar as missões muito fácil. E hoje minha atividade de casa foi tão fácil, velho. Né? Muito fácil. Ah, e gente, quem ainda é criança, pra você jogar um seu Nintendo Wii antes, você vai ter que fazer a sua atividade de casa, tá? Porque se você não fazer, vai pra diretoria, vai tomar... Vai tomar porrada, velho. Porrada? Vai tomar bronca. Ah, bronca, tudo bem. Oxe, que bizarro. Acho que tem um prédio. Tá aqui o negócio. Ué, aqui já tá. Parece que tava dançando, dando um girozinho. Ah, ele dá um soco de baixo pra cima, né? Um upper. Dois prédios de vez? Eu já derrubei três personagens de vez no jogo. É sério. Três personagens de vez. Por arrabar de Godzilla. Ah, os outros dois estão lutando lá no canto. Aqui, ó. Deixa eu mostrar. Aí, ó. Eita! A super...
máquina da bosta chegou. Ah, tá. É aquela nave do cara que fica reclamando, né? Cadê esse cara pra matar ele? O cara que detesta monstros. Toma. Ô, super cocô. Ele chegou aqui só pra ficar fazendo cocô. Não, ele tá querendo combater os monstros. Quase acertou na minha barriga, meu irmão. Com aquela broca? Aquela super broca doida. Vai aí, ó. Você não tem raio, não? Eu tenho. Mas só que meu raio não é pela boca. Como sabe que o raio de Olga é por aqui. É pelo ombro. É pelo outro casco aqui, ó. Que é aquele negócio amarelo. É, ele tá te chateando mesmo. Olha, derrubou você. Cadê? Quando é que tá me você congelei. De vida? É, você tem 4 gominhos de vida, Jetjaguá tem 2, Baragon tem 1. Não, é Megavírus. Ah, é Megavírus. Aí Baragon foi no outro. A nave tá na metade da energia. É, porque meus braços são muito grandes. Ele vai atirar. Não sei em quem. Ali. Ele atira sempre na pista. Joga um prédio nele. Cara chato. Tem um golpe com as duas mãos? Me foge, pô. O raio mantém você longe. Vai pegar um prédio pra jogar nele? Olha lá. Pega um prédio pra jogar nele. Completo? Aconteceu o que aí que eu me perdi? Nossa, quantos pontos? Olha, 3.470 pontos. Viu? Sem fazer nada, eu consegui bastante. Não, você fez um bocado de coisa. Você só não lutou diretamente com os monstros que estavam lá. É. Mas só que um dia eu já derrotei Space Godzilla, ele dá muito ponto. Quando derrota Space Godzilla? Muito. Você falou que ele é o vilão da história? Não, ele é o principal do jogo. Ah. Ali, aquele negócio ali no ombro onde atira o raio. É, ali, ó. Baragon. Coitado de Baragon, parece uma baratinha. Oxe, tá meio Anguirus. É, mas Anguirus tem aqueles espinhos nas costas. É. É só lutar com Baragon essa missão aí? É. Deve aparecer alguma coisa no meio. Vai destruir pedra da ponta também? Não. Ela faz isso aqui, ó. Pega essa pedra. E vem pra cá. Ah, tem bastante cristais aqui pra destruir. A parte que a pessoa que vai vir. Vai vir por aqui. A pessoa não, o monstro, né? O monstro vai vir aqui. Vai vir por aí. Porque sempre vem um novo. Eita! Peguei a pedra. Cadê? Vai ficar esperando? É, vai dar uma cacetada na cabeça. Eu acho que vai ser King César.
Quer apostar que vai ser King de seta? Aposta, é. É. É, eu acho que vai ser um robô. Tá. Todo mundo resolveu atacar você? É daqui, ô cocô. Destruir você. Quem é que tá fazendo esse barulho? É Baragon lá? É, ele tá andando na água. Ah, e o barulho chega até aqui. Nossa. Pode ser o tamanho dos bichos. Hã? O tamanho dos bichos. Ah, é verdade, eu esqueço que eles são gigantes. Acho que eles são pequenininhos. Ó aqui. Ó o tamanho da pedra. Você consegue pegar duas pedras? Não, né? Não. Se eu pegar uma, ó o que acontece, eu tenho que jogar pra pegar outra. E ó que bizarro. Então não faz, não tem lógica nenhuma ele pegar com uma mão só. É. Eu podia pegar duas, já que ele pega com uma mão só. Olha, eu tô com o dedo palavrão pra cima, ó. Dedo palavrão? Olha, Sai daqui, ô cocô. Eu acho que não vai aparecer mais ninguém, né? Mas eu sei matar o Baragon. Matar não, se que esses monstros morrem. Derrotar ele pra poder continuar no, na história do jogo. Ih, você caiu! Ele jogou uma pedra em mim. Foi Baragon? Você que tinha sido um tiro danado. Vou ficar aqui atrás dele pra proteger ele. Proteger de quê? De algum monstro que tinha aqui. Ou alguma nave. Tá bom, você vai pegar ele pelo rabo e você ir rodando. Tá, você fez isso? Vou vir aqui atrás dele. Mas acho que não pega pelo rabo, né? Acho que pega pela costa. Então tá ótimo se ele não me ataca. Que estranho, quer dizer, ele não ataca, você não ataca. Ficam só os dois aí. Fazendo nada na ilha, esperando o tempo passar. É. Mas você não tem muito o que destruir, você não ganha ponto também. Essa fase é meio chata. Pra mim é legal. Eu não tá fazendo nada, né? Minha mãe disse pra escolher essa fase porque tem mais natureza. A fase que é a ilha, né? A ilha dos monstros. Não é verdade? Acho que tem mais natureza. É, é verdade. Ó, vou jogar. Tá funcionando o negócio? Não, né? Tá, ó. Não. Ué, a pedra passou, mas você não é? É, a pedra passa. Que coisa injusta. O campo de força ainda tem... Você, mas ainda tem a pedra. Pra todo mundo se atacar de novo. Nossa, derrubou as duas naves. Agora tem mais um. Toma. Parece alguém atacando os mosquitinhos que estão atacando. Aí você é ali correndo. Fala com o seu sangue do mosquitinho.
Será que destruindo essas naves você tá ganhando ponto? Nossa, que legal, você pegou ele no ar. Tá destruindo um monte de nave. Pra não me atacar. Se acertar uma bombinha, me toma. Ali, Baragon tá vindo pra luta agora. Não. Ele me deixou pra lá. Ele é um covardão, Jocinho. Oxe, velho. Ele sabe que você é mais forte? É. Sou muito mais forte. Porque ele sabe que eu consigo girar ele. Deixa ele pronto. Então toma. Sai daqui, Kito. Senão eu te mato. Vai lá. Oxe, toma. Olha quem que tá chegando ali. Ah, é Baragon mesmo. Tadinho, tá tentando ir pra sair da ilha também. Mas só que ele é daqui. Ó, se a cor tiver verde, quer dizer que ele é daqui. Se a cor não tiver verde, como eu, que eu sou roxo... Ele é mesmo. É. Tum! Destruí três naves. Coloca a nave que eu já destruí. Ó, aqui é onde que ninguém fica. É, e lá atrás é Rodan. Rodan. Tá daqui, nave, essa porra. Lá vai todo mundo me atacando. Você tá atacando as naves não acabam nunca. Hoje são os humanos, velho. Humanos nunca desistem. Falta 30 segundos ainda. Toma. Nossa! Foi aquilo? Eu acertei um. Ó, fazer de novo. Ó, fazer de novo, ó. Mas atirou alguma coisa, filho? Foi. Só fiz isso, ó. Vai acabar. Sem ganhador. Mesmo assim, você fez 2.600 pontos. Quem é profissional não ganha. Agora vai pra Tóquio. Ah, aquele cara. Aquele cara é super cocô. Ele é meio xenofóbico. Ele não gosta de monstros. É, eu ia amar os monstros. Olha, subir no pescoço dele. Oh, Biolante. A neve não vai vir, não. Ó. Sabia. Ah, Biolante é tão fácil de destruir, sabe por quê? Ó. Ó, só isso. Ó, como ele anda. Ele se arrasta. É. Pra mim não é quase nada. Aqui, ó. Vixe? Vixe. Ah, é Biolante, ela consegue. Mandar essa golpes. É uma rosa e é uma mulher, né? É. Lembra que no filme o cientista pegou e colocou. Oi.
e colocou o DNA da filha dela, dele morta na rosa junto com o DNA de Godzilla. Vai sair mesmo, meu irmão. Tá de brincadeira não, velho. Eu sei que a gente não é do mesmo Godzilla, mas só que não tem problema a gente atacar você não. Você não é meu líder. Pra ficar mandando. Violante é da facção mutante, né? É, mas é muito fácil isso com ele. Ele é mais fraco do jogo. Só tá se defendendo ali, ó. Eita! Deu uma mordida. Eita, isso doeu. Olha o que eu faço com o Biolante quando eu agarro vida? Ele. Eu só empurro ele. O Biolante já tá quase morto. Viu que é fácil? 1250 pontos. Foi rapidinho. A outra demorou tanto da ilha que você não fez nada. Só ficou destruindo nave. É. Vamos dar uma encerrada por aqui. Tchau, gente. Até o próximo vídeo. Tchau. Reiniciar. Thank you.